Bom dia, meninos, meninas e outros. Passando num lugarzinho meio apertadinho aqui. Vou esperar. Tudo bem com vocês? Passadinha na câmera 2. Ou não? Dá um cortezinho aí pra câmera 2, diretor. Galera, como é que estão vocês? Suavidade total? Tudo beleza? Só num rolezinho. Suave na nave. E essa BM? Tem largadinha? Tem não, né? Tem carro na frente. Mais uma vez, então, registrar meu agradecimento aí pro Marquinho Pinturas. Pô, Marquinho, todo mundo que tá vendo a moto tá gostando do trabalho que você fez nas rodas aí, cara. Parabéns mesmo, mais uma vez, obrigado mesmo. Muito, muito agradecido pelo carinho que você teve aí pra cuidar da minha moto. Fez essa pintura monstra aí na roda. É isso aí. Abastecer a moto aqui. Valeu, galera. Obrigado. Até o próximo vídeo.